Ah, que é isso? Ah, quem deixou? Ah, desce. Ah. Deixa eu fazer a introdução do vídeo aqui, depois você entra. Não! Não! Ai. Ai, deixa eu descer os vidros aqui, senão ele vai trancar. Capetinha. Ai, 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 ai. Você tá rasgando meu banco tudo? Você tá vendo? Vem pra cá. Vem. Vem pra cá. Vem cá, viado. E aí, galera, começando mais um vídeo aqui no canal, mano. Como vocês já viram aí no título do vídeo, mano, vou mostrar pra vocês um pouquinho do meu som. Que eu coloquei tem pouco tempo. Filha da mãe, vai morder o dedo da sua avó. Eu montei tem pouco tempo, eu não fui meio montando porque... ah, sei lá. Vou mostrar ele então um pouquinho pra vocês. Só vou chegar o carrinho ali na frente, porque senão a tampa não abre, né, meu? Cachorro mais encapetado, velho. Olha, já tá rasgando meu banco. Aqui. Ai, viado, deixa eu mostrar pra galera o que você tá fazendo no meu banco. Vai. É, tá ligando? Bichão. Ai, peraí que tá escuro, né, velho? Para de rasgar o banco. Um pouquinho. Aí. Acho que aqui tá. Deixa eu freita. O que você tá fazendo aí? Essa cachorra é meio louca, velho. Galera, pra quem não sabe, o porta-mala tem um segredo. Ele abre num botão, ó. Escuta. Igual eu tava falando pra vocês, ó. Meu porta-mala, ele é elétrico. Um gol bola com o porta-mala é elétrico, ó. Escutou, ó? Escuta. Ah, hein? Não é grande coisa, mas mano, faz um barulho. São duas 250X, dois Twitter da Ino, que eu acho que nem tá funcionando. É, não tá funcionando, porque não tá ligado. E... caralho, tá muito rápido, deixa eu abaixar. Agora aqui embaixo tem dois painers, não é cara preta. Dois painers de 10 polegadas. Exato falando de que nem fabrica deles mais, é velho pra caralho, mas toca bastante, quer ver, ó? Tá vendo? 400 RMS cada um. Aí tem a caixinha normal. E pra tocar isso, mano, eu tô usando... pera aí. Pra tocar isso eu tô usando a pirâmide. Tá gambiarra danada aqui atrás, mas é só fio solto mesmo. Então acho que não tem problema, né, meu? Porque ninguém vai ver isso aqui. Tem um crossover da JFA, crossover top, muito bom. E tem uma meia aqui pra ele não ficar batendo. Eu botei essa meia aí, velho, porque no parafuso ali não prendeu direito, fraga. Aí eu ficava pulando, na hora que eu andava isso aqui ficava batendo, porque tá preso aqui no banco. Porque tá preso aqui no banco, mano. Aí ficava batendo. Porque o parafuso ali não deu... não sei explicar, velho. Ficou folgado aqui, ó. Ficou meio que folgado aqui. Aí eu botei essa meia pra ele não bater. Mas de resto é isso aí, mano. E tô usando a bateria do carro lá na frente. A pirâmide é de 1800 RMS. Isso aí, velho. Vamos dar o grauzinho ali. É o vale do perna. Eita!
Opa, dá licença moça, DJ Pernambuco vai sarrando garota. Ela rebola, desenrola, flexiona, tá sacudindo, explodindo tipo bomba. E aí, WM? Teu bumbum balança, então joga essa potranca que toma, toma, vai, toma. Bora pra ela, Zé! Teu bumbum balança, então joga essa potranca que toma. Pega essa parada aí, tem que ser mais forte, tem que ser mais potente. Teu bumbum balança, então joga essa potranca que toma. Use o fone de ouvido pra escutar, mano. É melhor. Vai dando nada, toma. WM, tá na vibe? Tô não, mesmo. Tô comigo e fui lá pra casa. Geladeira, pega, catuaba. Depois de Scott, ela ficou animada. Depois de Scott, ela ficou animada. Fiquei sabendo que você é mal criada. Já pode ficar pelada, não. A casa tá bagunçada, fica travada no meu som, ela destrava. Ainda mais que tu tem cara de sacana. Uma criança, daqui a pouco vamos aí. Mas aproveitando que o esquenta é aqui, vai engraçar. Que você é uma danada. Pode ficar pelada, não repara. Ainda mais que tu é de safada. É uma criança, daqui a pouco vamos aí. Mas aproveitando que o esquenta é aqui, vai embraçando. Vai embraçando. Lembrei daquela sexta-feira, pé descalço e poeira. Menino que se achava dono da quebrada inteira. De bicando pipa, saudade da cidade. Nunca tive nada, mas tinha minha vaidade. O sonho da bicicleta, sabe a mobilete. Carrinho de rolimã, não atiçava as piriguetes. Que se for do personagem que quer me ver infeliz, que olha pro meu troféu, mas não vê minha cicatriz. Os vizinhos charopando, passando desses cara preta. Na baixa não. Me deixa longe dessa. Não vou perder meu tempo, fui direta na minha letra. Traz um cerveja pra mim, hein? Me deixa longe dessas ideias sensuais. Mexe com minha mente, me deixa muito louco sem usar entorpecente. Mas eu sou paciente, porém meio delinquente. Os olhos observam, mas o coração que sente. Começo pode ser final, final pode ser começo. A escolha de um sonho, claro que vai ter um preço. Hoje é rolê de aro 20, champanhe essa suíte. Tá vendo o lado bom, mas não me... É descalço e poeira, menino que se achava dono da quebrada inteira. De bicando pipa, saudade da cidade. Nunca tive nada, mas tinha minha vaidade. O sonho da bicicleta, quem sabe a mobilete. Carrinho de rolimã, não atiçava as piriguetes. E que se for do personagem que quer me ver infeliz, que olha pro meu troféu, mas não vê minha cicatriz. Os vizinhos charopando, são desses cara preta. Na baixa não. Os
olhos observam mais do coração que sei. Eu quero a quebrada sorrindo e a tristeza na lona. Os pivetes jogando no time de Barcelona. E se hoje tá de Nike, já teve com os pés no chão, pra provar que o corpo pobre, a mente rica faz milhões. Quantas vezes eu choro, já regou meu sonho. O pensamento não leva no céu. Talvez seja por isso que compõe. Lembrei daquela sexta-feira, bem descalço e poeira. Menino que se achava dono da quebrada inteira. De bicando pipa, saudade dessa idade. Nunca tive nada, mas tinha minha vaidade. O sonho da bicicleta, quem sabe a mobilete. Carrinho de rolimã, não atiçava as piriguetes. E que se for do personagem que quer me ver infeliz, que olha pro meu troféu, mas não vê minha cicatriz. Os vizinhos charopando, o som desses cara preta. Me deixa longe dessa. Não vou perder. Então é isso aí, mano. Um videozinho rápido só pra mostrar, só pra vocês não ficarem sem vídeo também, velho. Tem 2 semanas acho que eu não posto vídeo. Então é isso aí, dá seu like, assiste o último vídeo que tá muito top. Minha mãe andando aqui com o carro meia altura, né? Não tá muito baixo, mas dá pra baixar mais. Mas eu não vou baixar mais porque eu não tenho dinheiro. Se você gostou, deixa seu like, não esquece de se inscrever aí no canal. Até o próximo vídeo, fui.